Oi, gente! Eu sou a cantora e compositora Natiele Rocha, sou de Uma Piauí e vim nessa linda tarde de domingo mostrar um pouco do meu trabalho para vocês aqui no Espaço Você. Mãe, saudade diz pra ela, diz pra ela aparecer. Ela pra valer o meu viver. Bom, gente, agora eu vou contar um pouquinho da minha história pra vocês. Tudo começou no meu aniversário de 5 anos. Eu morava em Osasco, São Paulo, e eu fui ao shopping com meu pai, minha mãe e a minha irmã mais velha pra comprar uma boneca pra mim. Só que eu vi uma guitarrinha da Barbie na vitrine e eu não quis mais a boneca, eu queria a guitarra. E aí meu pai me deu essa guitarra de presente e foi onde tudo começou. Na verdade, eu sempre gostei muito de cantar, eu sempre gostei da música. E quando eu retornei para a minha cidade natal, para Inhuma, eu quis aprender a tocar violão, eu quis levar mais a sério, como um trabalho profissional mesmo. E aí o meu pai me deu um violão de presente no meu aniversário de 9 anos. E a minha primeira apresentação ao público, que para mim é muito especial, foi no meu primeiro show de calouros, aos meus 9 anos de idade. E foi onde tudo começou, né? É muito importante para mim. E de lá pra cá eu nunca mais parei, nem pretendo parar. Já toquei muito aqui na minha região e nas regiões próximas aqui também. Já fiz uma turnê em Osasco, São Paulo. Já participei de programas de televisão. E o meu sonho é um dia ser reconhecida nacionalmente. Eu luto todos os dias pelo meu sonho e queria um dia ser reconhecida pelo que eu faço, pelo meu esforço. Queria agradecer muito mesmo as pessoas da minha região, da minha cidade, que me abraçaram e que já me ajudaram bastante. Eu ganhei um som de patrocínio, inclusive esse violão aqui também que eu ganhei. Então, eu sou muito grata por isso. Isso é uma coisa muito especial para mim. Foi muito importante para a minha trajetória, para a minha história. E queria agradecer muito, muito mesmo ao meu pai, que sempre me ajudou em tudo. Ele sempre está rente para me ajudar, sempre para me apoiar. Está sempre junto comigo. Eu sou muito grata a ele. Ele é a pessoa mais especial da minha vida, né? Que sempre me ajudou em tudo. Então, eu te amo, pai. Sou muito grata a você. Minha mãe também, que me ajuda no que ela pode. Sou muito grata a você, mãe. Muito obrigada mesmo. As minhas irmãs também, que são minha alegria. Muito obrigada. Queria agradecer também as pessoas da minha região e das regiões mais próximas aqui que curtem, compartilham os meus vídeos, que estão sempre acompanhando o meu trabalho. Eu sou muito grata a isso. É isso. Quem cai uma vez vai cair três, só que eu tô caindo pela décima vez. E quando eu decido que vou te esquecer, cê fala que me ama só pra me prender. Se você sentisse amor do tanto que cê sabe fazer, se me desse amor do tanto que me dá prazer. Mas você vem e vai, eu querendo algo mais. Cê fica milu e milu, me iludindo. Eu fico nu, bacaído. Cê fica milu e milu, me iludindo.
E eu fico nu, fico nu, bacaído. Você vai rir quando eu pedir pra me fazer mais um favor. Deixa eu sonhar, acreditar mais uma vez num grande amor. Mente que eu finjo que acredito no teu coração. Conta uma mentira pra minha paixão. Diz que ainda sou o que você mais quis. Mente que eu sou um sonho lindo que você sonhou. Que a vida inteira você me esperou. Mas o teu sorriso pra me ver feliz. Só um beijo e nada mais pra deixar você em paz. Encontrar a minha estrela perdida. Só um sonho, nada mais. Depois disso, tanto faz. Uma noite pra esquecer de uma vida. Minha estrela perdida. Pra esquecer de uma vida. Minha estrela perdida. Portal Ilha Uma TV, conectados no que há de melhor. Mais, quando um amante quer ser alguém.